vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engediesel, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Vamos ver, rapaziada. Sou eu de novo. Presta atenção nesse assunto aqui, que esse assunto é o papo da sua mudança de vida. Para liberar para vocês a pré-venda da nossa maior ação já feita aqui no meu Instagram. FHzão, Robocop, sou o único dono. Realizei meu sonho e agora vou realizar o seu. Engatado na câmera fria, hein, galera? O caminhão vai vir com todos os pneus zeros, vai vir com os tanques cheios, IPVA pago, interna toda feita, sozeira, eixo de ônibus, pressão A e entregue direto na sua casa. E se você quiser o serviço para trabalhar, vai puxar ali com a gente. Então tá aí. Clica no link, faz sua fezinha, que essa aqui vai rapidinho, aí no centavinho, hein? Aí, rapaziada, Focão de FMZ, mais um videozinho pro canal. Seja bem-vindo a mais um vídeo aí, galera. Quando eu começo com a cara leda, vocês estão ligados que o vídeo é porque eu tô impressionado, né? Se liga na nave de vocês. Olha isso aí, senhor. Que bitola mais doida. Lembrando, essa câmera fria aqui vai pro Pikachu. Viu, galera? Essa aqui é mais velha do que a outra. E essa aqui não é gancheira e a outra é gancheira. Hoje eu não sei, mas antigamente. E aí, meu velho? A diferença da câmera fria. Olha os inscritos. Parou, ficou com vergonha. Antigamente a que você via quando era gancheira, que aqui era petitinho. Essa aqui era maior, tá vendo? Ai, que bitola. Ô, Diquinho, o cachorro agora vai tirar onda na Rio Bahia. Abri mão do Pikachu comigo aí, galera, pra fazer isso aqui pra vocês. Fiz as boletas também. Atrasou. Chama-se, se liga. Fechou, turma? Então acompanha esse vídeo. Agradecer meu parceiro Sérgio, que é o que sempre faz as pinturas pra mim, aqui de Piporá. Cara é caprichoso. E agradecer também ao pessoal da Ibifurgo, que fez alguns detalhes pra mim na interna. E aqui tinha estourado um pneu, a outra nem esqui não tem. Tinha estourado um pneu, tinha dado uma rachada aqui no suai. Tinha que levar pra lavar essa carreta. E arrumou. Dentro, vamos ver se eu vou abrir fácil aqui. Arrumou aqui dentro, galera. Arrumou ali, ó, tá vendo ali? Arrumou tudo novo, que ela afetou. E trocou o duto todinho, de fora a fora, ó. Tudo zero. Deu uma limpada nela por dentro, né? Carrega gesso pra voltar do Nordeste. Então acaba sujando um pouco. Filé todo. Bora, né? É trabalho. Bora. Fechou, turma? Então bora, acompanha o vídeo aí. Que vai ficar de quina. É os guri. É, rapaziada. Se liga. Tá vendo as rodeiras. Tá passando pretinho. O cavalo tá com a roda polida agora. Carreta não tá. Aí não dá o mesmo destaque. É. Vamos, né? Dando grau pra nós desfilar, né? Já é 4 horas da tarde. Não tem problema. E agora tocar a placa marcada. Vou viajar pro Nordeste. Aguardando a liberação. E o cowboy. É o cowboy. Agora vai engatar, galera. A carreta câmera fria. Preta aqui. Vou pro cachorro. Hein? É o step que anda trincando. Ah, vai, foi de pintor, meu velho. Agora aqui as madeiras estão no grau, a diferença das lá, essas aqui.
se eu não tiver no carro no grau, lá dentro eu tô tristonho, meu velho. Tô bem triste. Se eu tiver com o carro trincando, lá dentro eu tô todo nojento. Botamos aí pra ele. Dá umas duas demão, né? Pegar mais frente. Pretinho top mesmo é esse aqui, ó. Do GFM. Porém, se tiver poeira, cria. Sair num pátio desse aqui sem sair passeando. Pra não levantar a poeira. Fechou, galera? Então vou dar o grau aqui pra me botar a marcha. Então, mostrando a viagem pra vocês aí. Pode ser seu, hein? Engatado com a outra câmera fria, que é da cor do caminhão. Ou a carretinha dois eixos. A minha carretinha, hein? Aquela que é top. Legalizada em metro. Lona nova, corda nova, cinta nova e cantoneira nova. Fechou? É os guris.